Olá, boa noite. Você já ouviu alguém dizer que tem dificuldade em perdoar? Essa incapacidade pode ser em perdoar outra pessoa, a nós mesmos e também alguma situação. A falta de perdão pode adoecer o ser humano, trazendo doenças físicas e emocionais como a depressão, dores musculares, hipertensão e até o câncer. Nutrir o ressentimento e o rancor provoca tristeza profunda e ocupa espaço dentro de nós, um espaço que poderia ser preenchido com o que realmente tem valor. Perdoar não significa aceitar o comportamento que nos prejudicou, nem significa renúncia aos nossos valores que foram violados. Pelo contrário, a integração tornará mais fácil manter os seus valores e padrões no futuro. E lembrando o que foi dito por Jesus: antes de entrares no templo, perdoa. O perdão, ele tem poder de libertar, de curar, de evoluir. Por isso ele era chamado por Carl Jung de fenômeno da sincronicidade, que faz com que encontremos as pessoas que nos desconvêm, ou seja, as pessoas que nos fazem crescer como seres humanos, nos fazem progredir, quando temos que compreender ou mudar alguma coisa na vida. Aliás, dizem que na vida os nossos melhores mestres são os nossos piores inimigos. Isso significa que devemos ser gratos por cada pessoa difícil na nossa vida. Sem ela, não teríamos oportunidade de nos libertar disso. São elas que contribuem para o nosso crescimento. Como disse Gandhi, perdoar é um ato de coragem, pois é preciso coragem para dizer: a responsabilidade é minha. Mas você pode me dizer: mas e se a culpa não for minha? Aí então você não estará assumindo a responsabilidade e se perguntando: o que você contribuiu para isso acontecer na sua vida? A nossa dificuldade em perdoar é devido à nossa dificuldade em reconhecer que o problema, ele não existe fora de nós, mas dentro da gente. A nossa dificuldade é assumir responsabilidade, assumir nossa culpa. Partindo do princípio que eu sou totalmente responsável por tudo que está entrando na minha vida, então eu, somente eu, tenho o poder de mudar isso. Infelizmente, há pessoas que não conseguem perdoar, e o que é pior, não conseguem perdoar a si mesmo. Quem não se perdoa entra num ciclo de autopunição. Mas como disse Jung, se nós é que atraímos isso para a nossa vida, já pensou que oportunidade estamos nos permitindo para o nosso crescimento? Esse é o outro lado do perdão, pois as coisas não mudam, nós é que mudamos.